poço lá, né? Aqui tem rede, tem uma rede atravessada aí, tá vendo? Atravessou lá, ó. De lá até lá, ó. Um barco que ande bem devagarinho para não dar frio. Então toma as putas igual essas da Ana ali para nós ali, ó. Para o motor não molha. Não molha, não passa frio. Ainda tá aí. Pode pegar a âncora aí que eu apago ele aqui. Copo. Copo? Acho que dentro tem aquele isoporzinho amarelo. Essa na transmissão, na vivo, direto do Rio. Aqui tem um aqui, ó. Não, é um azul. Ah, obrigado. Só tem esse azul? O outro também vai. Não, é esse. Tá, então é esse daqui mesmo. Não, não. Nossa, isca aí. Obrigado. Ó, o peixe pulou ali. Aqui tem peixe? É, deve ter sido um peixe, só tem gente aqui. Não, acho que os caras lá de cima. Olha um macaco lá, cara. Sério meu agora. Um macaco. Ah, não é? Tá sonhando. É uma porra de rabo estranho lá em cima. Lá, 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 tá vendo? Um rabo redondo, pensei que era um macaco. Uhum. Onde? Lá na árvore. Lá em cima, lá. É um passarinho? Caralho. Parece muito um macaco. Pois é. Ah, tá, ele vai lá, deixa.
Pode soltar tudo a corda, Nica. Aqui é bem fundo, tem que soltar bastante. Deixa... A corda tá amarrada no barco, né? Pode limpar pra mim. Não é bom limpar. Não, Juca, não limpa na camisa. O quê? Tá limpa onde? Tá, deixa assim sujo, não. Mas não dá. Não dá de enxergar do jeito que tá. Tá com água. Enxuga na camisa mesmo. Não, não tá sujo de terra. Vai vir uma lancha. E se eu limpar na água aqui? Só passar água assim. Não, a água tá suja. Quebra frontal. E limpa com o lado de dentro da camisa, não com o lado de fora. Só seca assim, não arrasta, né? Só assim, é só. É. Calma. Cumprimento dos pescadores. Quem vai pegar o primeiro peixe de quem?